E aí, pessoal, e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, estou aqui com mais um mod. E dessa vez, galera, estou aqui com um mod de troca com villagers. Isso mesmo, galera. Vou colocar aqui no modo de sobrevivência aqui. Vamos ver o que esse villager tem para trocar. Bem, esse mod aqui ele atualizou. Eu não trouxe a primeira versão do mod porque eu não tinha um canal ainda, né? Mas agora que eu tenho, eu vou trazer o mod para vocês. Então, esse vídeo ele troca 20 trigos por uma esmeralda, 17 batata por uma esmeralda, 17 cenoura por uma esmeralda por um pão. Nossa, muito legal. 10, como é que é o nome disso aqui, mano? A abóbora por uma esmeralda. Uma esmeralda por 3, acho que isso aqui é torta. Bolo, sei lá. 10 melões, melancias por uma esmeralda. Esmeralda por uma maçã. E aqui tem todas as trocas, né, galera? Porque são 18 trocas, não vou falar todas, né? Mas tem uns villagers também que eles vendem ferramentas. Bem, eita, pô. Ai, merda. Tem que pegar um bagulhinho aqui rapidinho. Aqui. Galera, eu vou estar deixando esse mod na descrição do vídeo. O link do Block Launch pra vocês baixarem também. Tá de noite. Merda. Eu dormi, só que deixa pra lá. Então vamos ver o que ele tem pra trocar de bom. Suponhamos que eu quero trocar um arco. Quer ver? Cadê? Cadê o arco? Aqui, ó. Um arco e flecha. Então eu vou precisar de dois arcos. De duas esmeraldas. Duas e mais algumas esmeraldas, né? Pra eu poder trocar com esse tiozinho aí. Então eu venho aqui neste mod maravilhindo. Eita, tá bugando aqui. Cadê? Aqui eu vou pegar um pack, né? E agora tá. Agora deixa eu ir lá no arco, porque eu quero o arco para mim. Primeiro vamos aqui. Para você selecionar as esmeraldas, elas não aparecem aqui. Então você tem que ir e vai abrir o seu inventário inteiro. Bem, como o arco é só duas esmeraldas, então eu vou colocar duas esmeraldas aqui. Só que isso aqui é meio difícil porque. Pronto. Duas. Aí você clica em mais dois. Ai. Porra. Fechei o bagulho sem querer aqui, galera. Deixa eu voltar aqui no arco. Clicar aqui de novo. E. Eu vou colocar nove de uma vez. Pra você sair, você tem que clicar nesse outro xizinho aqui, ó. Aqui. O arco. Peguei o arco, né? E eu ainda fiquei com esmeraldas, porque eu comprei quatro arcos, né? Eu sou muito inteligente. Aí eu quero comprar. Puta, desculpa, tio. Quero comprar a flecha agora. Eu vim aqui na flecha, coloco aqui esmeraldas. Suponhamos que eu quero comprar tudo de flecha. Então eu chego isso até aqui. Pronto. Comprei. Agora eu vou comprar. Eita, 48 flechas. Aqui, 48 flechas. E agora eu posso usar meu arco lindo, né? Mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. Esse mod aqui é bem básico, mas também bem legal. Eita, eu vou até encantar o arco aqui. Quer ver? Vou colocar aqui. Não, não. Não tem pilhagem. Eficiência, toque suave, inquebrável. Vou colocar o um inquebrável 10 aqui nele. Fortuna não. Força. Força 10 aqui também. Impacto 10. Galera, eu vou deixar esse arco tunadão aqui. Infinidade. Não precisei ter comprado flecha, né? Comprei à toa. E pronto. Galera, agora esse arco aqui vai servir pra quê? Pra gente matar esse village ladrão aqui. Mas galera, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like, porque isso vai ajudar pra cacete. Vocês não sabem como que isso ajuda. Mas inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos. E valeu, falou e fui! Falou!